Olá, hoje o tutorial que eu vou fazer é usando o canvas da Silhouette. Ele é próprio para impressão impressora jato de tinta, tá? Ele é autoadesivo, então você não vai precisar passar colinha nele para fazer o trabalho. Ele é autoadesivo, tá joia? O que nós vamos precisar para fazer hoje esse botão encapado que eu vim trazer para você o passo a passo? Nós vamos precisar do o canvas da Silhouette. Nós vamos precisar, lógico, de uma Silhouette para fazer o corte. Nós vamos precisar de régua para tirar a medida do botão. Nós vamos precisar régua ou a fita métrica, tá? Nós vamos precisar do botão bombê, que é esse daqui, aqueles que encapam, que vocês encontram loja de armarinhos. Tem essa opção aqui também de botão bombê. Você vai precisar do quê? De uma... da matriz. Vocês vão precisar da matriz, tá? Pra encapar o botão. Existe no mercado... na internet, esse silicone que você também consegue encapar o botão, tá? Então, pode ser usado esse também. Ou você pode também já comprar o de bottom. Mas esse daqui, no caso, você teria que ter o equipamento para fazer um balancinho especial... Uma matriz especial para fazer. Eu tô usando a matriz número 40, tá? Essa matriz é número 40 e o botão também é 40. E caso você queira fazer um bottom, então você precisa também dos alfinetinhos, tá joia? Então, o primeiro passo é medir, usando a régua ou a fita métrica, quantos centímetros tem a sua base do seu botão. No caso, esse daqui, ela tem 4 centímetros. Então, você vai anotar 4 centímetros. Aqui, tem mais uns 3 milímetros. Só que como tem a dobrinha, nós vamos colocar meio centímetro aqui. E vamos precisar também de mais 1 centímetro na parte interna para poder dobrar e colar e fazer e encapar o botão bombê. Então, nós vamos. As medidas então são 4 centímetros mais meio centímetro de cada lado, né? Mais 1 centímetro do fundo. Então, vamos colocar, vai dar 4. Nós vamos ter que fazer um quadrado, então, de um círculo lá na Silhouette de. Nós vamos ter que fazer um círculo, então, de 4 centímetros. Nós vamos aumentar depois. Mais meio centímetro. E depois nós vamos aumentar mais 1 centímetro para poder fazer. Então, ela vai ter um círculo de 5 centímetros e meio para poder fazer, tá joia? E a arte vai ficar dentro dos 4 centímetros para ficar certinho. Tá meio confuso aqui, mas eu vou lá pro estúdio e já mostro para vocês como fazer. Eu volto novamente para encapar. Vamos para o estúdio? Agora vamos fazer a base da arte do nosso bottom. Então, a primeira coisa que eu vou fazer, eu já vou colocar as marcas de registro aqui. Já vou deixar com as marcas de registro. E vou vir fazer um círculo com a medidinha do nosso botão. Então, a medida do botão lá, ele era 4 por 4 centímetros. Então, eu vou vir aqui em dimensionar, desbloquear o aspecto, porque eu fiz um círculo desproporcional, e vou colocar 4 por 4 centímetros. E vou aplicar. Então, esse daqui vai ser o tamanho, a base da minha arte, que vai ficar em cima do botãozinho. O que eu vou fazer? Eu vou vir aqui na opção...
de linhas e alterar a cor. Por que eu vou alterar a cor? Porque essa parte aqui, esse primeiro círculo que a gente fez, que é a base do botão, ele não vai ter corte. Então, já vou deixar ele azulzinho, porque eu sei que ele não vai ter corte. Daí eu vou vir em deslocar. E vou deslocar a nossa medidinha lá, que é a lateralzinha do botão, meio centímetro. Vou deslocar meio centímetro. Parte também não vai ter o corte, eu vou alterar a cor para verde, tá? Aí nós temos que deslocar mais 1 centímetro, que é onde nós vamos dobrar para poder encapar o botãozinho. Então, eu vou deslocar mais um. E vou aqui alterar para 1 centímetro. E vou aplicar. Esse daqui vai ser corte. Então, esse sim eu vou deixar ele vermelhinho. Tá joia? Então, aqui eles estão em três tamanhos. A base, os 4 centímetros, que você vai fazer a arte aqui dentro, que é a parte de cima do botão. O verde, que é a lateralzinha do botão, que é a lateral dele, e o vermelho, que é onde nós vamos fazer o corte. Então, eu vou trabalhar aqui dentro desse azul aqui. Então, aqui eu vou usar o meu kit novo, que é o da Emília. Eu vou ver o que eu vou usar aqui, os personagens que eu vou usar. Demora um pouquinho para carregar, porque eu tô usando, gravando, então ele fica um pouquinho pesado. Então, eu vou usar essa bonequinha aqui. Vou arrastar lá pra cá. E vou aqui. Ela tá com 11 centímetros. Então, a minha base lá era 4. Então, aqui eu vou alterar aqui para 4 centímetros. E vou deixar o bloqueio de aspecto selecionado, para ele diminuir proporcionalmente. Vou colocar ela aqui, só para mim ver. Deixa eu arrastar para cá. Vou vir selecionar só a base. Vou voltar lá para escolher um papel. Eu quero este daqui. Peraí que não ficou. Vou selecionar aqui. Só diminuir aqui um pouquinho. E vir aqui, colocar aqui em cima. Para ele fazer o preenchimento. Só que as estrelinhas elas ficaram muito pequenininhas. O desenho que eu quero que apareça. Então eu vou vir aqui na opção de preenchimento, padrão de preenchimento, opções avançadas e aumentar um pouquinho. Opa. E aumentar um pouquinho aqui, ó. Vai ficar assim. Nesse daqui no verdinho, eu quero usar uma padronagem vermelhinha para dar um destaque. Então, vou vir aqui e vou arrastar. Vou arrastar para onde eu quero. Ele não foi, peraí. Deixa eu voltar. Quero que fique dentro deste, ó. Então, vou vir arrastar aqui. Arrastei. Eu vou vir lá no preenchimento também, com a opçãozinha selecionada, eu vou dimensionar ele para ficar certinho. Aqui eu já vou vir colocar a minha Emília aqui. Vou selecionar tudo. Vir em objeto.
alinhar, alinhar ao meio centro, tá? Deixa eu dar um zoom aqui para mostrar melhor. Ó, então minha milha ficou aqui no centro. Agora nós vamos configurar o corte. Nós vamos configurar o corte clicando nas condições de corte, depois avançado, tirar a opção de corte da layer da camada azul, tirar a opção de corte da camada verde e somente a vermelha, ó, que é o que nós vamos cortar. Essa daqui nós temos que configurar a opção para corte. No caso do canvas, é na lona de algodão para impressão, tá joia? E deixar aqui a velocidade ou a espessura não tem necessidade de mexer em nada. É só vir aqui e colocar na opção lona de algodão para impressão, tá joia? E aqui, se você fizer mais alguma arte, você pode pôr também. E agora é só a impressão e depois fazer o corte, tá joia? Eu já volto para mostrar montando, que não tem tanta necessidade de eu fazer o passo a passo do print cut, da impressão e do corte, então eu vou direto para a montagem do nosso botão. Já volto para mostrar. Minutinho. Eu já fiz a impressão da arte que eu expliquei para vocês lá. Agora nós vamos encapar o botão. Então eu vou vir aqui, vou colocar contra a luz e colocar o botão aqui para ver aonde eu tenho que, aonde é o meio, aonde eu tenho que colocar o botão. Pra ficar certinho, centralizado a arte. Agora eu vou vir colocar ele aqui. Ajeitar. Conferir pra ver se ficou certinho. Vou pegar a matriz. Vou encaixar o fundo dela. Vou dobrar assim aos poucos, só pra ela encaixar ali dentro. Vou colocar aqui dentro da minha matriz, acertar certinho, colocar essa peça da matriz, colocar a base do botão, colocar aqui e vir na minha, no meu balancinho. Que ele tem um furinho aqui no fundo para poder tirar, ó, ficou certinho, tá vendo? Agora eu vou fazer o outro. Então, novamente, eu vou colocar contra, vou tirar o adesivo aqui do canvas, da silhuete, aquele que eu fiz anteriormente já tinha tirado. Vou vir aqui, colocar contra a luz. Colocar contra a luz para eu ver onde eu tenho que colocar a base do botão. Risquei. Vou vir acertar ele aqui, ó. Acertei. E vou dobrar só para ajudar para entrar ali. Para entrar na base. Vou encaixar na base. Vou colocar essa outra parte da matriz, a base do botão e aqui, tá? E vou vir pro meu balancinho novamente.
ficou certinho. Eu fiz esses dois do meu novo kit, o kit da Emília. Na verdade, eu fiz esses três, né? Com o kit da Emília. Fiz esse com a minha logo. E fiz esse com o meu canal. E esse daqui com controle de qualidade. Nesses botões, como você vai deixar exposto, é legal você passar um verniz fosco para proteger, porque é uma impressão a jato de tinta. Agora eu vou colar o alfinetinho pra gente poder usar depois, ó, fica assim. Então, eu tô usando aqui uma cola instantânea. Só uma gotinha mesmo. Ó, já ficou seco. Agora eu vou decorar a minha capa da silhuete com os botões que eu fiz. Aqui o meu projeto pronto. Espero que vocês tenham gostado. Curtem, compartilhem. Beijocas. Tchau!